Boa tarde a todos. Estamos aqui no Centro Vêneto, na rua 34, entre a rua 4 e rua 5, no Sarau de Autores de Itaipuaçu. E o homenageado de hoje é Vicente Silva. Ele é poeta, escritor, cantor e radialista. Vicente, boa tarde. Como você se sente sendo homenageado aqui em Itaipuaçu? Bom, me sinto feliz porque, principalmente por ter amigos que se lembram da gente, né? E que nos valorizam pelo nosso trabalho. E você tem muitos poemas, você também é poeta, né? Tenho. Eu pensei até que tivesse menos, a gente não conta, né? E um amigo meu me falou, Vicente, vamos fazer um livro, isso em 2005. Vamos fazer um livro? Eu falei, vamos, eu não sei se eu tenho poesia suficiente para fazer um livro. Aí ele falou, seleciona lá umas 60, 70 poesias. E aí eu fui pegar as minhas poesias. Levei um susto. Eu tenho mais de 700, eu não tenho 70, eu tenho mais de 700. E além de músicas também, né, que eu componho, já concorri a alguns festivais, ganhei festival como cantor e como compositor também. Então, mas vim aqui para Itaipuaçu para levar uma vida mais tranquila, mais, sei lá, vida de desafios guerreiros, né? A vida gosta de nos desafiar e eu também gosto de desafio. É isso aí. Parabéns pela homenagem, você merece, tá? Agora vocês vão acompanhar aqui um pouquinho do sarau aqui no Shopping Vêneto. Aqui Vera Lúcia da TV Itaipuaçu, imagem de Beto Vídeo. Maravilha que excita e desperta a alegria de amar. Quanta paz faz sonhar, faz cantar. Maricá é só a beleza, tudo é vida e natureza. Itaipuaçu, Alagoa, Barra, Inhoã, Ponta Negra, filigranas desta joia, Maricá.